Boa tarde a todos. Sejam bem-vindos à décima edição da Semana da Matemática. Bom, meu nome é Andréia, sou professora do Departamento de Geometria e tenho o prazer de anunciar o minicurso do professor Jorge Petrúcio, que é do GAN. E ele vai falar, então, o minicurso dele é de 4 horas, duas hoje, duas amanhã, e ele vai falar sobre comentários sobre métodos de prova. Obrigada, Petrúcio. Bem-vindos aos comentários. Eu primeiro queria agradecer aos organizadores, né? A Andrea e ao Johnny, que organizaram essa semana, e a todo mundo aí que ajudou eles nessa organização. É claro que quando a gente faz um evento como esse, nunca trabalha sozinho, sempre tem um grupo de pessoas em volta que está se comprometendo também. Então, eu queria agradecer a todos vocês por terem colocado essa semana no ar. E nessa época em que a gente está trabalhando remotamente, é sempre importante a gente ter essa perspectiva de poder ter contato com os alunos e falar de assuntos extra, não extracurriculares, mas extra-aulas. Então, eu agradeço a oportunidade de estar aqui apresentando esses comentários para vocês. Bom, primeiro eu preciso fazer uma advertência e uma pequena propaganda. A advertência é que a maioria das afirmações que eu vou fazer nesse minicurso, elas não possuem uma base filosófica fundamentada. Elas são observações do senso comum. Isso não quer dizer que não haja observações filosóficas que possam ser levantadas sobre essa questão que eu estou tratando aqui, que eu vou tratar aqui. Mas, para ser didático, é melhor deixar essas questões filosóficas de fora e tratar o assunto, tentar tratar o assunto completamente dentro do senso comum. E é isso que eu vou tentar fazer com vocês. Tem uma frase que eu li uma vez, atribuída a Bertrand Russell, mas eu não sei se é verdade que foi ele que falou isso, mas eu gosto muito dela, que diz que é impossível ser didático e correto ao mesmo tempo. Você sempre tem que, às vezes, fazer uma opção, se você quer ser didático, em falar algumas incorreções, no sentido não de falar falsidade, mas de falar meias verdades ou verdades que não têm fundamentação filosófica. É isso que eu vou fazer. E para quem tiver interesse, um livro, um pequeno livro, que foi escrito em 2012 e apresentado num minicurso do Colóquio de Matemática da Região Sul, escrito por mim e pela professora Renata de Freitas, está disponível aí nesse endereço para download, todo mundo pode ir lá buscar. Nesse livro, é um livretinho, algumas questões que eu vou tratar superficialmente aqui estão mais aprofundadas. E algumas questões que nós tratamos lá pouco mais superficialmente são aprofundadas aqui. Então, no certo sentido, esses comentários complementam algumas coisas que estão no livro e são complementados por alguma coisa que está no livro. Espero que um dia a gente faça uma edição do livro contendo tudo isso. Muito bem. Então, sumário da aula 1, eu vou apresentar sete tópicos: o que é uma prova, por que é necessário provar, vou falar sobre a estrutura geral das provas. Até aí, a gente vai fazer observações bastante genéricas sobre demonstrações ou provas, como a gente vai chamar, maioria do tempo. E aí, depois, a gente vai entrar um pouco mais especificamente no tema dos métodos de prova. Eu vou usar o método probabilístico numa instância bastante simples, como exemplo de um método de prova para explicar a ideia de método de prova. E depois eu vou tratar dos dois métodos gêmeos, o método de suposição e o método de contraposição, que são os únicos dois métodos mais específicos que a gente vai tratar mais em detalhes hoje, tá? Porque eles são muito parecidos, então eles são propícios para um tratamento mais inicial. E vou falar alguma coisa sobre redação das provas. O que é uma prova? Resposta é simples. Uma prova é uma maneira, uma das possíveis maneiras, de você certificar a veracidade de uma proposição. Certificar, fundamentar, justificar, convencer, etc. A veracidade ou a falsidade, se a proposição for falsa, você pode provar que ela é falsa também. E aí tem uma piadinha com um gerente explicando para um futuro ou não empregado, o significado, provando que essa proposição que ele colocou na parede realmente procede, tá? Isso é para vocês olharem depois, quando os slides forem divulgados. Bom,
Do ponto de vista que eu vou tratar aqui, embora não vá levar essa analogia a fundo o tempo todo, como deveria, eu vou ter de vez em quando eu vou deixá-la um pouco de mão, uma prova é um jogo. Igual um jogo. Tem jogo de xadrez, jogo de futebol, jogo da velha, Tetris, sei lá, qualquer tipo de jogo. Uma prova é igual um jogo. Você tem dois jogadores, no caso das provas. O jogador que quer provar e o jogador que duvida. Então, quem quer provar, joga contra quem duvida. As peças são os enunciados matemáticos. É isso que o jogador que quer provar tem em mãos para usar, os enunciados matemáticos. E é isso que o jogador que duvida tem para olhar, os enunciados matemáticos. O tabuleiro é o que você quer provar, qual enunciado você quer provar, e o espaço que você tem para escrever essa prova usando os enunciados matemáticos. Como se houvesse um grande tabuleiro na sua frente, você vai espalhando as peças para construir a prova. Esse é o jogador que quer provar. E o jogador que duvida, ele vai acompanhando a construção da prova. Ao mesmo tempo que o outro está construindo, o outro vai acompanhando. Esse tabuleiro pode ser o papel, pode ser o quadro negro, pode ser o quadro branco, pode ser a tela do computador, pode ser qualquer coisa, desde que você consiga escrever a prova. Além disso, tem as regras básicas para a prova ser aceita. Ela tem que ser um texto escrito, português, no nosso caso, misturado com matematiquês, finito. Um texto finito, tem começo, meio e fim, ele não pode ser um texto infinito, ou não pode não ter começo, não pode ter meio, ele tem que ter bem organizado, num certo sentido. Ele tem que ser logicamente encadeado, essa é uma questão um pouco mais complicada que a gente vai basicamente deixar de lado nessa discussão do minicurso. Ele tem que ter a sua correção facilmente verificada. Isso quer dizer o seguinte, vou voltar aqui. Se o jogador que duvida está duvidando, ele deve poder olhar para a prova, verificar o que está sendo feito e conferir que aquilo realmente acontece. Se o jogador que duvida não tiver essa habilidade, a prova não satisfaz as regras do jogo. Vou repetir isso, porque isso é muito importante. O jogador que prova, ele vai construindo a prova. O jogador que duvida, ele vai acompanhando a construção da prova. Mas essa construção tem que ser logicamente encadeada e tem que ser de modo que o jogador que duvida, se duvidar de alguma parte, ele possa checar facilmente que aquela parte está correta ou facilmente encontrar o erro que foi colocado na prova. Inadvertidamente, obviamente, que o jogador que prova não quer errar. Esse ponto é importante porque quando a gente estuda matemática, ninguém conta para a gente que tem um adversário do outro lado lendo a prova, procurando o erro e que vai ter que ter facilidade em checar esse erro. Ele não vai poder ter dificuldade em checar esse erro. Se ele tiver dificuldade em checar esse erro, a prova está mal feita, a prova está errada, entre aspas. Tá? Muito bem. Então, a correção tem que poder ser facilmente verificada. E tem que ser indicado claramente o que foi provado. O jogador que prova, ele diz claramente o que é que ele está provando, e o jogador que duvida, ele entende claramente o que é que está sendo provado. Ele pode não entender claramente a prova de princípio, porque tem que ler a prova e verificar cada passagem, como eu falei antes. Mas ele já sabe o que está sendo provado. Ele não pode ficar na dúvida do que está sendo provado. E, finalmente, a prova não pode provar algo contraditório com o que você já conhecia. Se você sabe que um certo enunciado, uma certa proposição é verdadeira, comprovadamente, você não pode ter uma prova que desmente a prova anterior. Uma das duas tem que estar errada. Tá? Muito bem. Então, o jogador que prova ganha se ele consegue convencer o jogador que duvida. Final da prova, o jogador que duvida fala: Ok, está correto, estou convencido, chequei tudo, está tudo certo, não tem dúvida nenhuma. Mas, acabou minha dúvida. O jogador que duvida ganha numa situação muito mais complexa do que simplesmente o jogador que prova perde. Porque a derrota do jogador que prova é muito mais sofisticada do que simplesmente ele perder. É.
O jogador que duvida não está convencido de que a prova está correta. Simplesmente assim. Vejam bem, não quer dizer que a prova está errada. Quer dizer que o jogador que duvida não foi convencido que ela está correta. Por qualquer razão. Não importa a razão. Basta que ele diga assim: olha, eu não entendi essa prova que você fez. Pronto, o jogador que prova perdeu. O jogador que duvida ganhou. Então, o jogador que duvida, se ele for mal, você tem que fazer uma prova muito, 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 muito bem feita. Para ele, no final, não ter como dizer para você: não entendi o que foi provado. Tá? Observa que há uma grande assimetria. O P tem que convencer o jogador que duvida, ou seja, ele vai ter que argumentar, mostrar, explicar, detalhar. Mas o jogador que duvida simplesmente vai poder dizer: não entendi, e acabou o problema para ele. Isso é muito diferente do que geralmente é dito sobre provas para vocês. Geralmente, esse jogador que duvida nunca aparece nas explicações do que é uma prova, e muito menos essa capacidade dele ser mesquinho, vamos dizer assim, de simplesmente dizer não entendi e acabar com todo o problema. Tá? Então, em outras palavras, a prova deve ser correta e convincente para o outro, não para você. Esse é outro ponto muito importante que a gente não vai discutir profundamente sobre a sociologia das provas. Você prova para os outros, não para você mesmo. Para você mesmo, você não precisa talvez nem provar, ou se precisar provar, você pode fazer qualquer prova rascunhada, desenhada, rabiscada, de qualquer jeito, mal escrita, torta. Não precisa nem ser no papel, pode ser só na sua cabeça. Mas para o outro, que é para quem você prova, a prova tem que estar toda escrita no papel, detalhada, ser convincente e, no final das contas, provar aquilo que você queria provar. Tá? A gente vai ter a oportunidade de ver vários exemplos dessas situações aí, embora eu não vá enfatizar muito essa perspectiva do jogo. Como nosso primeiro exemplo, vamos provar que um centavo é igual a um real. A prova é essa aí. Um centavo é 0,01 real. 0,01 real é 0,1 ao quadrado real. 0,1 ao quadrado real são 10 centavos ao quadrado. 10 centavos ao quadrado são 100 centavos. E 100 centavos são 1 real. Está aí a prova. Duas observações para começar. Primeiro, observa que eu escrevi prova no início da prova e escrevi um quadradinho para marcar o final da prova. Essas aí são as duas primeiras regras de boa educação que eu vou ensinar para vocês sobre como escrever prova. Nós sempre escrevemos prova ou demonstração. Eu não vou falar demonstração porque eu gosto mais da palavra prova. Mas também pode escrever demonstração. Você sempre escreve prova ou demonstração e você bota uma marca no final da prova. Essa marca no final da prova, usualmente, nos livros de matemática atuais, são ou um quadradinho branco ou um quadradinho preto. Nos livros de matemática mais antigos, se usava um QED, que é uma expressão latina, que eu vou falar sobre ela só um pouquinho depois. Esse quadradinho branco, esse quadradinho preto ou esse QED, eles são usados para você marcar o final da prova. Por que que isso é importante? Ah, isso é importante porque você delimita para o jogador que duvida onde é que a prova começa e onde é que a prova termina. Lembrem que a prova tem começo, meio e fim. Então, com o começo e o meio, e o fim, desculpe, marcados, fica mais fácil para o jogador que duvida encontrar o meio da prova e tentar entender o que está acontecendo. É claro que esta prova que estou apresentando não é uma prova, ela está errada, porque a gente sabe que um centavo não é um real. Se ela fosse uma prova, a gente contradiria um fato que nós sabemos que é verdadeiro: um centavo não é um real. Então ela tem algum erro. Fica para vocês se divertirem procurando onde é que estão os erros dessa prova ali, tá? Outra prova. Uma proposição que já foi provada muitas vezes é a prova de que Deus existe. Uma prova de que Deus existe foi feita por Descartes. Descartes provou que Deus existe do seguinte modo: toda ideia requer uma causa. A causa da ideia de Deus existe fora de nós. Não está dentro de nós, mas fora de nós. Mas somente o próprio Deus pode conter a realidade que a ideia de Deus representa. Quer dizer, essa coisa fora de nós que causa Deus só pode ter sido causado por algo fora de nós. E esse algo é Deus. Então Deus existe. Bom,
Não preciso dizer também que essa prova sofre de um defeito grave. Ela não é uma prova convincente, porque se ela fosse convincente, esse problema, entre aspas, já estaria resolvido e todo mundo já teria que tomar uma única posição. E, como a gente sabe, as pessoas têm posições diferentes sobre essa questão. Isso, apesar de várias provas da existência de Deus terem sido fornecidas. Eu posso depois voltar nessa prova e fazer um pequeno comentário sobre ela, só para a gente ter uma ideia de por que que ela não é satisfatória. Mas, por enquanto, eu queria só mostrar a vocês, vou voltar aqui, essas duas provas. Uma prova errada, ou seja, não é uma prova. Nós não sabemos onde está o erro, não sabemos na minha palavra, nós não investigamos onde está o erro, mas nós sabemos que ela está errada. Essa prova não pode convencer ninguém, porque um centavo não é igual a um real, então ela não é convincente, mas por uma questão de estar errada, e essa prova aqui, ela talvez não esteja errada, mas ela não é convincente. A gente vai dar uma olhadinha nela depois, rapidamente, só para ter uma ideia de por que que ela não é convincente, embora não esteja errada. Muito bem. Então, o segundo ponto que eu quero discutir com vocês é por que é necessário provar. Essa é a questão mais delicada. Acabamos de entender, em linhas gerais, que uma prova é um texto que tenta convencer uma outra pessoa de alguma coisa. Na verdade, dependendo de como é a visão de quem quer provar ou de quem duvida, a prova pode ter muitas funções. Pode ser para você aprender, a pessoa que quer provar. Pode ser para convencer uma outra pessoa, pode ser para a pessoa que prova descobrir, ou a outra pessoa também descobrir, pode ser para as pessoas divulgarem alguma coisa, pode ser para ensinar, pode ser para verificar, e muitas outras coisas. Mas o ponto principal dessa discussão é que sempre você tem que pensar, quando faz uma prova, que há um interlocutor do outro lado. Então, mesmo que seja para aprender, para convencer, para descobrir, para divulgar, para ensinar, para qualquer outra coisa, sempre há um interlocutor. E esse interlocutor tem que ser respeitado ao máximo. Então, se você faz uma prova para você aprender alguma coisa, você se coloca na posição de quem prova e na posição de quem duvida. E você tenta fazer a prova o mais claro possível para quem duvida, que não necessariamente seria você. Tá? Esse é o ponto importante. O segundo ponto importante é que talvez uma das razões que a gente utilize as provas é porque a nossa intuição é muito enganosa. Se a gente se deixar levar apenas pela intuição, a gente pode cometer erros sem perceber. E uma das funções da prova é auxiliar esse pensamento para que ele não cometa erros. Isso aí é um exemplo clássico de uma foto de um gato subindo ou descendo uma escadaria. A gente não sabe. Olhando para essa foto, a nossa intuição pode dizer que o gato está descendo, mas pode dizer também que o gato está subindo. Para a gente saber se ele está subindo ou descendo, precisaria de uma prova. Ou seja, para mim o gato está subindo, aqui está a prova. Para mim o gato está descendo, aqui está a prova. Então a gente prova também para tentar sair dessas sinucas em que a intuição coloca a gente. Há muitos exemplos de situações fora da matemática, dentro da matemática, onde a nossa intuição falha. E a prova pode ser pensada como um dispositivo para nos ajudar. Mas a gente vai um pouco mais fundo nessa questão. A princípio, se você está simplesmente no mundo perfeito, que, por exemplo, é o mundo que você vive antes de ingressar no curso de matemática, você pode pensar em classificar os enunciados como evidentemente verdadeiros ou não evidentemente verdadeiros. E aí você pode começar a olhar um enunciado e pensar: 2 é um número par. Ah, isso é evidentemente verdadeiro, então eu não preciso provar. Comprei. Toda função contínua é diferenciável. Verdadeiro ou falso essa afirmação? Vamos lá, quem tem uma resposta? Se você já estudou cálculo ou já estudou análise, você sabe uma resposta para essa questão. Tem dois falsos aqui, ó. Você tem uma boa intuição sobre funções contínuas, você conhece várias delas. Você tem uma boa intuição sobre funções diferenciáveis, você conhece várias delas, e você decide. Proposição falsa. Se você não tem domínio sobre esses conteúdos, sua intuição fica meio capenga. Você não sabe o que é uma função contínua muito bem, não sabe o que é uma função diferenciável. Mas a questão é que esse princípio da evidência, ele pode, numa primeira
abordagem ser aplicado. Se você tem uma certa quantidade de conhecimento à sua disposição, algumas proposições que podem parecer até difíceis para outras pessoas são fáceis para você. Mas esse é que é o problema. A evidência não é um bom critério. Por quê? Bom, primeiro, ela é imprecisa. Como a gente viu nesse exemplo anterior, o enunciado pode ser evidente ou não evidente, depende de quem está olhando. Segundo, ela é relativa. O que é evidente para uns não é evidente para outros. Eu não entrei nenhum detalhe sobre isso, mas para muita gente aquele gato está evidentemente descendo a escada. Não há a menor possibilidade dele estar subindo. Enquanto para outros ele está evidentemente subindo. Não há a menor possibilidade dele estar descendo. Por qualquer razão que seja. Mas existe uma relatividade aí na evidência. As coisas não são evidentes da mesma forma para todo mundo e nem tudo que é evidente para um é evidente para outro. E, principalmente, ela é enganosa. O que parece evidentemente verdadeiro pode ser falso e o que parece evidentemente falso pode ser verdadeiro. Esse é o ponto importante e já aconteceu várias vezes na matemática, como nesse exemplo aqui. Essa proposição, o conjunto dos números naturais e o conjunto dos quadrados de números naturais tem a mesma quantidade de elementos? Ora, o conjunto dos naturais é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. O conjunto dos quadrados é 1, 4, 9, 16, 25, está faltando um monte de números naturais no conjunto dos quadrados de números naturais. Então, você dizer que o conjunto dos números naturais e o conjunto dos quadrados de números naturais têm a mesma quantidade de elementos parece evidentemente uma proposição falsa. Ainda mais se você conhecer essa proposição aqui, que diz que, dado um conjunto qualquer, ele possui mais elementos que cada uma das suas partes próprias. É verdade. Se eu pego um conjunto e pego só um pedaço dele, eu peguei menos elementos do que eu tinha antes. Então, essa proposição, que parece evidentemente falsa, ela parece tão evidentemente falsa por contradizer uma proposição que parece evidentemente verdadeira. Por outro lado, como a gente vai ver agora, a primeira proposição é verdadeira e a segunda proposição é falsa. A primeira proposição que parecia falsa, na verdade, não é. E a segunda proposição que parecia verdadeira, na verdade, não é. Como é que a gente faz isso? Bom, essa ideia é devida a Galileu e foi a primeira vez na história da matemática que um matemático tratou essa questão de quando é que dois conjuntos infinitos têm a mesma quantidade de elementos. Galileu, o mesmo que foi perseguido pela igreja e tal, naquela época, porque disse que, que a Terra girava em torno do Sol, etc., raciocinou da seguinte maneira sobre esse problema. Ele se apoiou num conceito que até então não tinha nome, esse nome não foi ele que deu, chamado bijeção. A ideia é a seguinte: dois conjuntos vão ter a mesma quantidade de elementos quando você conseguir estabelecer uma correspondência um a um entre os elementos desses dois conjuntos. Essa que é a noção de bijeção. Você diz que tem uma bijeção entre dois conjuntos se você associa cada elemento de A a um elemento de B e, reciprocamente, cada elemento de B é o associado de um único elemento de A. Quer dizer, você vai pareando os elementos de A com os elementos de B. Não falta ninguém e não sobra ninguém. E cada parzinho é feito um a um, sem repetições. Quando isso acontece, os dois conjuntos têm o mesmo número de elementos. Bom, é fácil ver que isso está correto quando você tem dois conjuntos finitos. Se eu tenho dois conjuntos finitos, os dois têm o mesmo número de elementos, eu faço facilmente uma bijeção entre eles. Se o primeiro tivesse mais elementos, eu não ia conseguir fazer um pareamento um a um, porque ia sobrar elementos no primeiro. E se o segundo tiver mais elementos, eu não vou conseguir fazer um pareamento um a um, porque vai sobrar elementos no segundo. Então está claro que isso vai acontecer. Quer dizer, o conceito de bijeção casa perfeitamente para conjuntos finitos. E mais, né? Que eu comentei superficialmente, a recíproca também é verdadeira. Se você tiver uma bijeção entre os dois conjuntos finitos, eles vão ter que ter a mesma quantidade de elementos, porque você foi pareando um a um e não sobrou ninguém, não faltou ninguém. Muito bem. O que Galileu fez de esperto? Grande Galileu. Ele pensou, vou aplicar esse critério ao meu problema predileto. Vou pegar o conjunto dos naturais,
vou pegar o conjunto dos quadrados, dos números naturais, e vou tentar fazer um pareamento entre eles. E aí, ele estendeu esse pareamento assim. A cada número natural, ele associou o seu quadrado. Então, ao 1, ele associou 1, ao 2, ele associou 4, ao 3, associou 9, ao 4, associou 16, ao 5, 25, ao 6, 36, etc, etc. Ou seja, a cada número n, ele associou n ao quadrado. O que ele percebeu? Se eu fizer dessa forma, todo mundo que está no conjunto A vai ser associado a exatamente um elemento do conjunto B, porque cada natural tem exatamente um quadrado. E todo mundo que está no conjunto B vai ser o associado de exatamente um elemento do conjunto A, porque cada quadrado é o quadrado de um único elemento. Então, se eu fizer essa associação a cada natural o seu quadrado, eu tenho um pareamento perfeito entre os dois conjuntos, eu tenho uma bijeção entre os dois conjuntos. Então, esses dois conjuntos, por incrível que pareça, têm a mesma quantidade de elementos. Assim que ele resolveu o problema, provando que uma afirmação que é aparentemente falsa, na verdade, é verdadeira. E aí você fica com um pequeno abacaxi na mão, que é tentar entender essa proposição aqui. Dado um conjunto qualquer, ele possui mais elementos que cada uma de suas partes. Isso parece evidentemente verdadeiro. Por quê? Porque se eu pego um conjunto, qualquer que seja ele, e pego só um pedaço dele, está claro que eu peguei menos elementos. Mas, por outro lado, como o raciocínio de Galileu prova, eu não diminuí a quantidade de elementos. Eu peguei menos, mas a quantidade de elementos continua a mesma. Essa é uma característica dos conjuntos infinitos. Isso não vale para os conjuntos finitos. Foi essa característica que foi usada depois para tentar definir a noção do que é um conjunto infinito matematicamente. Bom, não vou me estender sobre isso, mas o ponto é que a gente fica com essa questão na mão, né? Eu tenho o conjunto dos naturais, tenho dos quadrados, é claro que há elementos que estão aqui que não são quadrados, mas eu tenho a mesma quantidade de elementos. Bom, uma resposta bem trivial para isso é, bom, você está comparando em termos de bijeção, não está comparando em termos de inclusão. Quando a gente fala em comparar dois conjuntos, a gente geralmente pensa em inclusão. Se eu pensar em inclusão, eu não tenho nenhum direito de afirmar nada sobre a quantidade de elementos, como Galileu acabou de mostrar. A quantidade de elementos não está associada à inclusão, está associada à bijeção, esse conceito novo que foi criado a partir daí. Já entendemos, em linhas gerais, o que é uma prova, um texto convincente, bem feito, detalhado, bem escrito, com começo, meio e fim. E por que se prova? Bom, uma das razões é para a gente ajudar a nossa intuição a sair de certas enrascadas. Nosso objetivo daqui em diante vai ser entender como se faz uma prova e se há algo que não pode ser provado. Para isso, eu vou precisar examinar em detalhes o que eu chamo de estrutura geral das provas. É nesse momento que eu vou falar sobre alguns tópicos que têm grande significado filosófico, mas eu vou falar bem superficialmente e usando senso comum. Nenhum tipo de filosofia formal vai ser aplicada aqui. Portanto, o que eu vou falar não pode ser questionado sob o ponto de vista filosófico. Tá? É deliberadamente uma ação ingênua sobre a questão. Muito bem. Estrutura geral das provas é o ponto mais importante, talvez o segundo ponto mais importante de hoje. Com certeza. Bom, primeiro aspecto sobre a estrutura das provas. Provas, como nós já dissemos antes, são meio de justificar a veracidade ou a falsidade de enunciados. Se prova que o enunciado é verdadeiro, também prova que o enunciado é falso. Você pode fazer as duas coisas, com enunciados diferentes, claro. Mas, dada a equivalência que diz que o enunciado é falso, se somente se a negação dele é verdadeira, a lógica matemática satisfaz essa condição, quando você diz que algo é falso, você quer dizer que a negação dele é verdadeira, então, você sempre pode provar enunciados verdadeiros. Quando quiser provar que o enunciado é falso, você nega ele e prova que a negação é verdadeira. Então, primeiro ponto importante, que esse é um ponto adotado por praticamente todos os matemáticos. A gente só prova coisas verdadeiras, enunciados verdadeiros. Se eu quero provar um enunciado falso, eu nego e provo que a negação é verdadeira. Sempre a prova atesta a veracidade de um enunciado. Tá? Essa é a primeira
pontos sobre a estrutura das provas. Agora, existem muitos meios para justificar a verdade do enunciado. Você pode fazer uma verificação por amostragem, usada em estatística, por exemplo. Você faz uma análise de uma pequena parcela de evidências e mostra que a proposição é verdadeira. Você quer dizer, ah, o candidato tal vai ser eleito. Como é que você faz? Sai no Brasil pesquisando todo mundo que vai votar? Não, você escolhe lá 10, sei lá, muito pouco por cento até, se você for olhar friamente, a coisa parece até absurda. Você pega uma quantidade bem pequena da amostra na população, segundo vários critérios estatísticos para a coisa poder funcionar, e aí você, baseado naquela pequena amostragem, diz, ah, quem vai ganhar é o candidato A. E não erra, você acerta. É muito difícil errar, era muito difícil errar antes do advento das fake news. Até na semana de matemática, última semana de matemática, a gente convidou uma ex-aluna que trabalha com esse tipo de questão para falar, contar a sua história na UF, como vai ter uma mesa redonda amanhã para alguns alunos, ex-alunos contarem sua história. E ela falou: olha, antes da fake news, eu nunca tinha errado. Depois da fake news, eu comecei a errar sempre. Por quê? Porque o humor das pessoas, entre aspas, humor, muda de uma hora para outra com as fake news. E os métodos estatísticos ainda não estão poderosos o suficiente para detectar essa mudança. Então, a gente fazia uma amostragem pela completamente correta antes das fake news e não ia errar, e a partir das fake news, essas amostragens passaram a errar. Mas o ponto é que existe essa técnica e ela funciona e ela é muito útil e todo mundo aceita ela. Tá? Bom, quem estudou, né? Claro. Outra técnica é o argumento da autoridade. Tem uma pessoa que tem autoridade e diz que a proposição é verdadeira. Isso acontece nas disciplinas, né? O professor chega lá e fala assim: ah, vamos assumir isso aqui e vamos continuar estudando. Vamos lá, galera. E você vai dizer que o professor, não, eu não quero assumir isso, quero que você explique. Ele vai dizer, não, mas meu papel não é explicar isso, eu vou assumir que você já sabe isso, é pré-requisito, por exemplo. Qualquer tipo de situação assim. Outra é a convicção. Eu não tenho nenhuma dúvida que a proposição é verdadeira. Isso aí também é usado em matemática, às vezes. Acontecia uma história bem clássica com aquele gênio indiano chamado Ramanujan. Ramanujan, quando foi estudar na Inglaterra com Hardin, Hardin perguntava para ele, como é que se prova isso? Ele dizia, prova? Para quê? Isso aí é verdadeiro. Hardin, como assim verdadeiro? Eu não consigo ver que isso é verdadeiro. Ah, esse problema é seu. Eu estou vendo que é verdadeiro, não vou provar nada. E ficou nessa briga com Hardin, quem viu o filme, viu algumas amostras dessa situação, mas há um livro também no qual o filme foi baseado, em que isso é contado com bastante detalhe. Houve esse choque matemático entre Hardin e Ramanujan, porque Ramanujan queria assumir a sua convicção e Hardin queria que ele provasse as coisas. Então, isso também acontece em matemática. A outra é força bruta. Faz-se uso de persuasão física, eu vou evitar de comentar as situações em matemática em que isso já aconteceu. Iluminação divina. Um sinal divino indica que a proposição é verdadeira. O próprio Ramanujan passava por isso, né? Muitos dos teoremas que ele sabia, que eram obviamente verdadeiros, era porque a deusa Shiva havia contado para ele de noite no ouvido o teorema. Ele chegava de manhã lá para estudar com Hardin com um problema resolvido, e Hardin não tinha a menor ideia do que ele tinha feito para resolver o problema, mas na verdade, o que ele não tinha feito nada, entre aspas. A deusa Shiva tinha feito tudo, entre aspas. Muito bem. Palavra do chefe, uma pessoa da qual não podemos duvidar, estipula que a proposição é verdadeira. Isso é um pouco diferente do argumento da autoridade. O argumento da autoridade, quando há uma autoridade no assunto, que para você discordar dela, você precisa ter um certo cabedal de conhecimento. Palavra do chefe, simplesmente vem alguém e diz: é verdadeiro e acabou, não discuto mais isso. Tribunal do júri, um grupo de pessoas decide que a proposição é verdadeira. Isso também acontece em matemática. Quando você é um matemático profissional, geralmente você escreve os seus resultados novos num artigo, submete para uma revista. Oi, alguma dúvida? Alguém está falando algo? É, Petrus, o Thales está perguntando alguma coisa aqui no chat, tá? É, Força força bruta seria o quê? isso. É, seria isso, Thales. Eu não quero contar nenhuma história sobre isso, mas seria essa a ideia. Você partir para a agressão física, para a pessoa se convencer do que você está falando. Isso aconteceu em matemática também, em algumas situações. Muito raras, mas aconteceu. Bom, a história famosa é entre Hilbert e Breuer, que eram antagônicos numa teoria chamada intuicionismo. Breuer é o fundador do intuicionismo, Hilbert é o fundador do formalismo, e as duas ideias não compactuavam, não compactuam, elas são contraditórias. E um não conseguiu convencer o outro de que o outro estava errado. E diz a história da matemática, isso não é lenda, realmente aconteceu, porque eu vi um testemunho de uma pessoa que é bastante confiável em termos de história da matemática.
um pesquisador holandês, e ele me disse que quando havia um congresso onde... Ah, desculpa, ambos eram grandes matemáticos também, fora dessa pendenga sobre intuicionismo e formalismo. E esse pesquisador me disse que quando havia um congresso onde Brauer e Hilbert iam apresentar trabalhos, toda a organização do congresso era direcionada para não deixar os dois se encontrarem. Porque se os dois se encontrassem, eles iam começar a discutir sobre isso. E se eles começassem a discutir sobre isso, eles iam literalmente se chocar fisicamente. Iam brigar, como já tinha acontecido entre eles. Então as pessoas começaram a evitar congressos onde os dois, ou organizar congressos onde os dois estavam, para evitar os dois brigarem no congresso se se encontrassem. Tá? Essa é a história clássica sobre isso. Mas há muitas outras que a gente não sabe, obviamente. Bom, falando sobre o Tribunal do Júri, obrigado pela dúvida, hein? Qualquer dúvida é só falar. Sobre o Tribunal do Júri. Tribunal do Júri também acontece em matemática. Você prova um teorema novo, uma nova descoberta, você escreve um texto com a prova, explicando a prova, e submete para uma revista de matemática para ser publicado, que é um ensaio de resultados novos de matemática todos os dias. Essa revista, geralmente, ela procura um grupo de pessoas especializadas no mesmo assunto que você estuda, de preferência não sendo seus amigos. A gente tem essa lista mais ou menos clara, quem é amigo de quem na mesma disciplina, mesmo sub-área da matemática. Manda essa sua demonstração, essa sua prova para essas pessoas leem o que você escreveu e respondem para a revista: ah, está correto, sim, pode publicar. Ah, não, está errado e tem que consertar. Ah, está errado e não tem conserto, pode recusar. Tá? Essa situação acontece. O que faz a gente especular que na matemática as pessoas não conhecem os resultados. Na verdade, apenas pequenos grupos de pessoas é que decidem pelos resultados. É claro, existem teoremas bem famosos, teorema de Pitágoras, todo mundo conhece no mundo. Todo mundo que estudou um pouquinho na escola conhece o teorema de Pitágoras. Mas há muitos teoremas, até mais importantes que o de Pitágoras, que ninguém conhece. Na verdade, só aquele grupo de 3 pessoas conhece. Eu vou até falar sobre um deles no final da aula de amanhã. Tá? Então, essa situação também aparece em matemática. E a outra que aparece em matemática, a oitava, que é a mais recente, é o uso do computador. Já há vários teoremas matemáticos cuja prova foi feita usando programas de computador. Algumas, só uma porcentagem da prova foi feita usando computador, o ser humano faz uma parte e faz um programa para checar certos momentos, certas passagens da prova ou elaborar certas passagens que precisam de mais computação. Mas há, inclusive, provas atualmente que foram descobertas, cujos enunciados foram descobertos e provados pelo computador, por mais estranho que pareça isso. Tá? Procure se informar sobre isso, que é um assunto bastante interessante atualmente, que está acontecendo, uma pequena reviravolta aí na matemática, e mais pesquisadores estão criando programas para ajudar a gente a provar teoremas. Em vez da gente fazer a demonstração, o computador fazer para a gente. Ou checar nossas demonstrações, ou completar nossas demonstrações. Então, todas essas situações que eu mostrei aqui, elas aparecem de alguma forma em matemática. Mas a única que a gente aceita universalmente é a demonstração. Ah, sim. E também existem muitos outros casos que eu não comentei. Por exemplo, prova por aceno de mãos vigoroso. Quando você diz, ah, claramente isso aqui é verdadeiro. A gente chama isso de wave hands, né? Você não está provando nada, está deixando para lá a demonstração. Ou também a prova por intimidação. Você vê um grande matemático que te mostra um resultado e fala: esse resultado é trivial, você aceita. Você vai dizer o quê para ele? Não, eu acho que é difícil. Ele vai dizer: tá, você é muito burro, você não sabe de nada. Prova por omissão. Você pode não dar os detalhes da prova. Prova por adiamento. Você geralmente fala: ah, depois eu te mostro a prova, por enquanto vamos assumir que é verdadeiro e continuar. Essas situações todas são usadas em matemática, mas elas não são o que a gente chamaria de prova efetivamente, tá? Prova efetivamente é o texto escrito com começo, meio e fim, bem organizado, estruturado logicamente, que convence o leitor da prova de que aquilo ali realmente é verdade. Bom, em ciência, nenhuma dessas situações pode ser levada completamente ao pé da letra. Em ciência, nós somos mais exigentes, porque em ciência a gente tem um princípio regulador de como as coisas funcionam, que é o princípio da razão suficiente. Esse princípio diz: em ciência, todo enunciado deve ser justificado.
justificado de maneira adequada. Então, para um enunciado ser um fato científico, ele tem que ser justificado de maneira adequada. E o que significa justificativa adequada? Bom, eu vou falar um pouco sobre esse tema, que é um pouco paralelo à nossa discussão sobre a justificativa em ciência, porque no momento em que nós estamos vivendo, eu acho que essa discussão se mostra muito oportuna, porque a gente está vivendo um negacionismo da ciência. E a gente vai ver agora o que que você precisa ter em mãos para realmente se comprometer com esse negacionismo. Tá? Você não, mas as pessoas deveriam ter em mãos para se comprometer com esse negacionismo. Muito bem. Ciências, eu vou considerar separadas em dois grupos, as empíricas e as formais. Empírica, por exemplo, física. Formal, por exemplo, matemática. Eu só vou usar esses dois exemplos. As justificativas nas ciências empíricas são adequadas se elas forem argumentações, ou seja, provas, demonstrações, apoiadas em observações e experimentos. Esse é o ponto principal. Então, fato científico empírico, ele é um enunciado que tem uma justificativa adequada, uma prova bonitinha, bem escrita, que é apoiada em observações e experimentos. Tem um ponto importante aqui. Se alguém diz que o núcleo do Sol é formado por átomos de plutônio, vamos supor, para que isso seja um fato científico ou a negação seja um fato científico, é preciso que você faça uma prova apoiada em observações e experimentos. É claro que ninguém está esperando que a pessoa que propõe que o núcleo do Sol é formado por átomos de plutônio vá até o núcleo do Sol, bote a mão lá, ou seja lá o que for, pegue um punhado daqueles átomos para verificar se eles são ou não de plutônio. Então, essas observações e experimentos, elas têm que ser levadas num certo sentido, não no sentido literal da palavra, mas no sentido que está escrito aqui embaixo. Se as observações e experimentos não são viáveis à primeira vista, a justificativa deve conter indicações acerca da possibilidade de comprovação. Esse que é o ponto. Você tem que oferecer os meios para que a pessoa possa verificar. Você não precisa, às vezes, exatamente verificar comprovadamente. Mas os meios para verificação têm que estar disponíveis. Essa é a diferença entre ciência e não ciência. Quando você assevera, quando você afirma um fato cientificamente, você dá ao duvidador, à pessoa que duvida, meios para ela verificar o que você está dizendo. Se você não der esses meios, você não está fazendo fato, não está propondo um fato científico. Esse é o ponto importante. Então, um exemplo bastante moda é a proposição "a Terra não é plana". Essa proposição foi provada por Eratóstenes em 200 e poucos antes de Cristo. Eratóstenes raciocinou e mostrou que a Terra não é plana. Aqui tem uma charge que eu gosto muito, que leva a questão para o ridículo. A moça pergunta para o rapaz: "Você acha que a Terra é plana?" E ele diz: "Acho." E ela diz: "Mas ela é redonda." E ele diz: "Exato, como uma pizza. Ela é plana e redonda. Que ela é plana, mas é igual a pizza." Por isso todo mundo fica confuso. É claro que essa piada não tem um suporte científico, porque para ele dizer isso, ele precisaria dar para a moça as indicações de como ela poderia verificar que o que ele está dizendo realmente acontece. Eu não vou ter como dialogar com vocês propriamente para perguntar o que que vocês acham, se a Terra é plana ou não é plana, e para perguntar a vocês como é que vocês convencem as pessoas de que a Terra é plana ou a Terra não é plana, de acordo com o que você pensa, tá? Mas esse é um bom exercício que eu vou ter que passar por cima. Vamos ao raciocínio de Eratóstenes. Eratóstenes raciocinou do seguinte modo: primeiro, ele conhecia duas cidades distantes uma da outra. Uma chamada Alexandria, que era onde ele morava. Ele era o bibliotecário-chefe da Biblioteca de Alexandria, que na época seria o Google
do mundo, onde todas as informações estavam guardadas nessa biblioteca. Ele catalogava manuscritos para guardar, etc, etc. Era o chefe da coisa toda. E ele conhecia uma cidade chamada Siena, que ficava distante de Alexandria. Além de conhecer essa cidade, ele conhecia dois fatos curiosos sobre ela. Sobre Alexandria, ele sabia que no dia 21 de julho, ao meio-dia, lá na cidade tinha um obelisco que projetava uma sombra bem pronunciada nesse dia aí. Ou seja, no dia 21 de julho, o sol não estava a pino ao meio-dia em Alexandria. Tá? E, ao mesmo tempo, ele sabia que em Siena, no mesmo dia e na mesma hora, o sol se projetava lá dentro da água de um poço que havia na cidade. Então, ele sabia duas coisas. No mesmo dia e na mesma hora, ao meio-dia, o sol projetava uma sombra no obelisco em Alexandria e era projetado direto dentro do poço em Siena. Então, ele tem sombra contra não sombra. E as cidades estão afastadas uma da outra. Bom, mas ele, como era um cientista, ele estudou e pesquisou e armazenou aqueles pergaminhos todos e leu aquilo tudo. Ele sabia de um fato científico para o qual ele tinha uma comprovação experimental científica. Ele sabia que, ao contrário da nossa intuição, na verdade, não é bem intuição, ao contrário do que é sugerido para a gente pelos desenhos que a gente vê por aí, e até por algumas fotografias, os raios do Sol, quando chegam na superfície da Terra, eles são praticamente paralelos. Tá? A ideia é a seguinte: o Sol está tão longe da Terra que os raios, quando saem do Sol, eles não são paralelos. Mas o Sol está tão longe que, quando dois raios estão próximos um do outro na superfície da Terra, eles estão chegando quase paralelos. Conseguem visualizar essa situação? Uma ideia que remete vocês a isso é vocês pensarem que, se o diâmetro da Terra fosse de 1,5 milímetros, ou seja, uma bolinha pequenininha, menor, um pouco, tamanho de uma ervilha, o diâmetro do Sol seria de 16,51 centímetros, ou seja, mais ou menos, um pouco maior que uma bola de futebol. Então, se a Terra fosse uma ervilha, o Sol seria uma bola de futebol, grosseiramente falando. E a distância entre a Terra e o Sol seria de praticamente 18 metros. Então você bota uma ervilha, bota uma bola de futebol a uma distância de 18 metros uma da outra. Essa é mais ou menos uma fotografia do sistema solar em relação à Terra e ao Sol. Nesse site que eu estou deixando aí para vocês, existe um grupo de pessoas que foi financiado pelo Red Bull, que fez uma amostra real, usando as medidas como essas aí, do sistema solar. É impressionante você ver como é o sistema solar na prática, digamos assim, ao vivo. Você fica chocado. Não, não é possível que seja assim. Mas é. Quer dizer, há experimentos que comprovam isso. E aí, com essa distância toda, você começa a perceber que, com o Sol lá embaixo, a Terra bem aqui, a Terra bem pequenininha, os raios do Sol, quando batem na superfície da Terra, estão praticamente paralelos. O desvio é mínimo, é muito pouco. Se a Terra fosse maior, o desvio seria maior, mas ela é muito pequenininha. Então, Aristóteles, desculpa, Aristóteles, Eratóstenes sabia disso. E aí, ele pensou: bom, os raios do Sol são paralelos quando chegam na superfície da Terra. Se eles são assim, como é que o obelisco pode projetar uma sombra e o Sol projetar dentro da água do poço? Se eles são paralelos, os dois deveriam apresentar o mesmo aspecto. Nenhuma sombra no obelisco e sol dentro do poço. Ou a sombra do obelisco e o sol fora do poço, ou pelo menos torto lá dentro do poço, não certamente a pino no poço. Aí se perguntou: então, qual é a solução para o problema? Bom, a única solução para o problema é essa aqui: a Terra não é plana. Né? Vou tentar fazer uma mímica aqui. Olha só, aqui está a Terra plana. Aqui está o obelisco. Se o obelisco projeta uma sombra e aqui fica o poço, que não projeta sombra, e os raios do Sol estão chegando todos paralelos aqui, é porque a Terra tem que ser assim.
Aí você vai ter o Sol projetado dentro do poço e o obelisco projetando uma sombra. Deu para enxergar mais ou menos o que eu tentei fazer aqui com o papel? Por favor, responda só para ter uma ideia, senão eu vou aumentar a tela para fazer melhor. Perfeito, diz Ian. Todo mundo concordou? Entenderam a ideia? Ok, ok. Obrigado, obrigado. Ótimo. Então, a ideia é que a Terra não é plana, ela é curva. Daí que a Terra é uma esfera ou qualquer outra coisa, é outro estudo. Qual é o ponto importante disso tudo que eu estou falando? Bom, sim. Outra prova seria essa aqui que eu fiz. Eu mesmo que fiz essa. Essa é a prova de Petrúcio de que a Terra não é plana. É só você olhar uma foto da Terra vista no espaço. Acabou o problema. E ela está girando, hein? Aí a pessoa vê mesmo, se fosse um filme, que a Terra não é plana. Tá? Muito bem. Qual é o meu ponto? O meu ponto é esse aqui. Para ser adequada, a prova que a Eratóstenes me apresenta tem que ser baseada em experimentos que comprovam todos os fatos que ele utilizou como apoio. Ele realmente tem que mostrar que há um obelisco em Alexandria, que naquela certa data projeta sombra, e tem que comprovar isso. Ele tem que comprovar que lá em Siena há um poço, que no dia 21 de julho não projeta sombra. Ele tem que comprovar que os raios do Sol são praticamente paralelos quando chegam à superfície da Terra. Para que essa argumentação seja aceita como a comprovação de um fato científico, que é o que acontece atualmente, todas essas questões têm que estar devidamente embasadas em experimentos ou descrições de experimentos que podem efetivamente ser feitos para comprovar o que aconteceu. E isso daí está disponível para todo mundo. Só que não é tão fácil de fazer assim, que você vai para a esquina e faz. Mas você pode pesquisar e fazer essa comprovação de todos esses fatos. Então, o que a ciência oferece não é simplesmente uma afirmação. É uma afirmação como a base para você discordar. Você pode chegar e ir lá em Alexandria, ver que no dia 21 de julho, ao meio-dia, o Sol não projeta sombra nenhuma no obelisco. E falar, Eratóstenes está errado. Ou qualquer um dos outros itens. É claro que a gente precisaria fazer um lapso histórico aí, trocar o nome das cidades, da localização, porque tudo isso mudou com a história, tá? Mas é só para fazer uma metáfora. Só para ilustrar um exemplo. Então, o ponto é que esses fatos todos são comprovados em bases experimentais que têm sua base empírica para você poder efetuar. É isso que a ciência oferece para as pessoas, e não simplesmente uma afirmativa. Tá? Então, as ciências empíricas, para justificar uma proposição, basta você apresentar bases para ela, justificada em observações e experimentos, e argumentar em favor da verdade dela, baseado nisso. Então, essa é a estrutura das justificativas nas ciências empíricas. Você tem observações, argumentações e o enunciado que você quer provar. Então, essa é a estrutura das provas nas ciências empíricas. Se você quer provar um enunciado fi, você vai basear numa argumentação em outros enunciados. Lembre-se, uma prova é um jogo onde as peças são os enunciados que você dispõe no tabuleiro para justificar o que você está querendo justificar. Mas, no caso das ciências empíricas, esses enunciados são justificados por observações e experimentos. Tá? Então, é assim que funciona nas ciências empíricas. É assim que funciona em ciência. Mas, em matemática, nós temos um pequeno problema com isso. Matemática lida com entes abstratos. Números, conjuntos, figuras geométricas e coisas assim. Olha aí o cara segurando uma figura geométrica contraditória, né? Quem disse que o cubo não é assim? Muito bem. O ponto é que eu não posso pegar um cubo matemático, olhar para ele e dizer como ele é. Porque como ele é abstrato, eu não posso pegar e fazer um experimento com ele. Eu não posso fazer experimento com nenhum objeto matemático. Todos os objetos matemáticos são abstratos. Números, figuras, conjuntos, etc. Funções, todos são abstratos. Eu não tenho como olhar para eles e dizer o que está acontecendo. Eu não tenho como fornecer experimentos que podem ser feitos com eles para você ver o que está acontecendo. Tá? Então, em matemática, eu não posso justificar o enunciado apoiado em observações e experimentos. Então, como justificar em matemática? Bom, a resposta é simples. Corta fora as observações e o experimento. Vejam bem, em ciência, você usa observações e experimentos
para dar uma base para as proposições sobre as quais você raciocina, para garantir a verdade do que você está querendo demonstrar. Em matemática, simplesmente você faz uma argumentação e mostra que o enunciado é verdadeiro. Não se baseia em experimento nenhum. Simples assim, corta os experimentos. Então, em matemática, as provas têm a estrutura geral aí. Esse é o ponto mais importante no momento, do que eu disse até agora. Se você quer justificar um enunciado fi, a única coisa que você tem em mãos são os enunciados que você vai usar para construir a argumentação que garante fi. Esses enunciados não têm apoio. Eles não são baseados em experimentos e nem em experiências. Eles não são baseados na intuição, porque a intuição é falha. Eles são, entre aspas, dados de antemão. Então, essa é a estrutura da prova matemática. Isso leva a gente a voltar ao que eu tinha dito antes, sobre o jogo. A prova é um jogo entre você e a pessoa que você quer ser convencida. E a pessoa que quer ser convencida pode dizer simplesmente: não entendi, não concordo. Você não conseguiu me convencer, ganhei. Ora, se durante a demonstração a única coisa que você tem são certos enunciados para dispor no tabuleiro e tentar convencer a pessoa, para que a demonstração funcione, essa pessoa vai ter que estar convencida desses enunciados aqui também. E aí você tem um problema sério. Como é que você vai convencer a pessoa desses enunciados se você não pode fazer um experimento e mostrar para ela que os enunciados acontecem? Então, como eu comentei, esse é o ponto mais importante de todos até agora. A prova é baseada em certos enunciados que você e o seu oponente têm que estar em comum acordo. Se ele for um espírito de porco e não tiver em comum acordo com você, ferrou. Você não tem como convencer. Tá bom? Então, esse é o ponto mais importante até agora. Em resumo, enunciados aparentemente falsos podem ser verdadeiros, enunciados aparentemente verdadeiros podem ser falsos. Intuição não ajuda muito em matemática. Não ajuda muito em demonstrações em matemática. Eu não estou dizendo que intuição não é importante, nem que ela não exista. O que eu estou dizendo é que para você apresentar uma demonstração a rigor, a intuição não ajuda muito, porque a intuição não sabe decidir certas horas quando algo é verdadeiro ou quando algo é falso. Eu não estou jogando a intuição para escanteio. Não estou abolindo a intuição, não estou dizendo que ela não é importante. Eu estou dizendo que ela não serve como um método rigoroso. A gente não pode se apoiar nela se a gente quiser fazer uma demonstração que realmente funcione. Porque se você deixar algo para a intuição, pode ser que a outra pessoa não tenha a mesma intuição. Pode ser que a outra pessoa não consiga ver o que você está querendo dizer e aí ela ganha o jogo e você perdeu só porque você fez isso. Tá? Argumentações é que servem para justificar a verdade enunciada. E em matemática, as argumentações são baseadas em outros enunciados. Tá bom? Então, essa é a estrutura geral das provas em matemática. Argumentações baseadas em enunciados em que você e seu oponente estão de comum acordo. Você precisa entrar em acordo com seu oponente sobre esses enunciados. Se você quiser realmente que essa pessoa aceite a sua prova. Eu não sei a experiência que vocês têm em fazer demonstrações, mas muitos alunos aqui já devem ter passado, alguns professores com certeza, inclusive quando eram alunos, já devem ter passado pela experiência de fazer uma demonstração numa avaliação, e o professor dizer: não, não era assim que eu queria que você fizesse. Espera aí, mas tem algum erro? Não, errado não está, mas não era isso que eu queria. Todo mundo já passou por isso, ou vai passar se ainda não passou. Essa ideia é a ideia do jogo entre a pessoa que quer provar e a pessoa que quer ser convencida. O professor que está fazendo a avaliação e que pede que você faça uma demonstração, ele tem fixo para ele quais são esses enunciados aqui que você pode usar. Os alunos geralmente não têm isso fixo, porque não têm experiência ainda para perceber pelas aulas
quais são os enunciados que você pode usar. E aí começa a usar enunciados que não pode. E aí o professor diz, a prova está errada. Não é que a prova esteja errada no sentido lato, ela está errada porque ela não convence o professor, porque o professor não aceita outros enunciados, só aceita isso. Acredito que muita gente aqui passou por isso. Se não passou, repito, vai passar. Então, vamos agora à parte mais interessante, o que é um método de prova. Alguém tem alguma dúvida? Alguém quer fazer alguma observação? Agora que nós realmente vamos começar o mini curso. Ah, tá. Teorema é a proposição que foi provada. Eu posso fazer uma, enunciar uma proposição e não provar, ok. Mas se eu provar, ela passa a ser um teorema. Teorema não é, como eu estou comentando agora aqui, teorema não é uma propriedade absoluta. Porque a prova, como a gente vai ver mais em detalhes agora, que vai entrar realmente nos exemplos, a prova se baseia em certos enunciados. Mas pode haver uma outra prova que se baseia em outras, do mesmo enunciado que você provou antes. Pode ter duas provas, cada uma se baseando num certo conjunto de enunciados diferentes. Então, teorema, nesse sentido, que eu estou abordando aqui, não é uma propriedade absoluta. Esse é um teorema com relação àqueles enunciados que você usou para fazer a prova. Tá? Essa é a diferença entre proposição e teorema. Proposição é qualquer coisa, e teorema é o que foi provado. Axiomas é quando você fixa o conjunto de enunciados que você vai usar em todas as provas daqui para frente, naquele ramo do conhecimento. Tá? Essa que é a ideia de axioma. Todo mundo só pode usar enunciados daquela lista ali. Não pode usar outros. Aí aqueles enunciados ganham o status de axioma. São os únicos que podem ser usados nas provas daqui por diante. Para aquela pessoa que estipulou os axiomas, claro. Você poderia mudar os axiomas e ter outra lista de axiomas e provar os teoremas da mesma forma. Tá? Corolário. Bom, corolário é um teorema também. Não tem distinção técnica sobre isso, não. É que geralmente a gente escreve corolário quando a prova do teorema é bem pequenininha e segue direto de um outro teorema. Assim, dois passos, duas linhas. Tá? Mas teorema e corolário é a mesma coisa. Corolários são os teoremas fáceis, vamos dizer assim. Depois que você provou o outro. Difícil. Sim, porque Fermat enunciou, eu esqueci o número agora, acho que eram 8, 7, não sei, conjecturas. Então, elas podiam ser verdadeiras ou falsas, e todas eram verdadeiras. E aí todas passaram a ser chamadas teoremas, menos a última que faltava ser provada. Mas como Fermat não errava, as pessoas chamavam de teorema, mesmo sem ter provado. Ninguém achava que aquilo ia ser falso. Então passaram a chamar de teorema antes de ter uma prova. Só por isso. Histórico, não é um detalhe lógico. Sim, axioma de postulados são a mesma coisa atualmente. Não tem distinção. É só um sinônimo. E conjectura é quando você não sabe se é verdadeiro ou falso. Então você conjectura. Você diz, ah, eu acho que isso aqui vai acontecer. Ou eu acho que isso aqui não vai acontecer. Isso é uma conjectura. Você não tem suporte científico, técnico sobre aquilo, mas você tem uma intuição. Você tem uma intuição. A tua intuição está dizendo que é verdadeiro. Então você conjectura que é verdadeiro. Mas não é uma afirmação. Mais alguma dúvida? Então vamos passar para a parte técnica. Ah, sim, de cabeça? Não, mas se você procurar na internet, acha facilmente. Atualmente já tem vários sites com essas informações. Tá? Mas o primeiro teorema que foi encontrado pelo computador é um teorema de geometria euclidiana plana. É incrível. Passou por todo mundo durante 2000 anos. Ninguém tinha se tocado que aquilo era um teorema. O computador achou o enunciado, eu não sei como, sinceramente falando, e também achou a prova. E também tem história de teoremas que foram provados pelo computador muito tempo atrás e os matemáticos não aceitaram a prova. De jeito nenhum. Não é que aceitaram com suspeita, não. Recusaram a prova. Aquele grupo de pessoas que decide se o artigo vai ser publicado ou não, recusou o artigo porque a prova foi feita no computador. Isso há muito tempo atrás. Nos anos 50, por aí. Tá? Um exemplo existe disso. Ok. Vamos lá, então. O que é um método de prova? Em prova, nós lidamos com enunciados. Enunciados são proposições que você considera como verdadeiro ou falso. Então, 2 é par, é um enunciado, a raiz de 2 não é racional, é um enunciado. O enunciado que a gente acabou de ver a prova, o conjunto dos números naturais e o conjunto dos quadrados dos números naturais possuem a mesma quantidade de elementos. E se n é par, então n² é par. O que você quer fazer em matemática é provar os enunciados.
você tem um enunciado e quer prová-lo. Tá? E a prova é uma maneira de certificar que esse enunciado é verdadeiro. A gente não usa mais provar a falsidade, que a gente prova que a negação é verdadeira. E o que é um método de prova? Agora vem um detalhe importante. O método de prova é uma maneira de certificar o enunciado fazendo outra coisa. E essa outra coisa é provar um outro enunciado. Isso que é o método de prova. Então, o método de prova pega o seu enunciado e troca por outro. E você prova o outro. E aí a comunidade matemática se convence que você provou o primeiro. Parece meio estranho, a gente vai ver uns exemplos sobre isso. Muito bem. Um método bastante importante, que a gente vai falar muito superficialmente, e é bem sofisticado, um dos últimos métodos de prova aí, genéricos, gerais, que foi descoberto, é o método probabilístico, que envolve probabilidade, por isso tem esse nome. Foi um método descoberto por Shelley, em 1943, e foi desenvolvido e divulgado por Erdős e seus amigos aí, Nogalon, Joel Spencer e muitos outros. Tá? Esse método, esse é um livro que eles escreveram sobre o método probabilístico, já está na terceira edição, mas é um método bem mais sofisticado. Vou fazer um exemplo bem simples para dar uma ideia do que significa método de prova, não significa o método probabilístico exatamente. Bom, o método probabilístico diz o seguinte, para você provar que o enunciado da forma existe x pertencente a um universo, tal que x tem a propriedade φ, ou seja, existe um objeto no universo que tem tal propriedade, basta você fazer o seguinte. Você define uma distribuição de probabilidades no universo, tá? Por isso que é probabilístico, e você prova que a probabilidade do evento φ de x é positivo. Ora, se φ de x tem probabilidade positiva, é porque φ de x não é vazio. Se x não é vazio, é porque existe um elemento em φ de x. E aí, resolvido o seu problema. Então, ao invés de você provar que existe um elemento que satisfaz a condição φ de x, você prova que o evento φ de x tem probabilidade positiva, que é outra proposição, que vai, claramente, acarretar a primeira, mas não é a primeira proposição. Na primeira proposição, você tem que provar que existe um objeto, e não provar que a probabilidade não é zero, né? Muito bem. Parece uma pequena mudança, mas esse método, como eu comentei, é sofisticado e resolve problemas bastante complicados sem você precisar provar que o objeto existe. Aliás, muitas dessas demonstrações, você não sabe nem quem é o objeto, só sabe que a probabilidade é não nula. Só isso que você sabe. Muito bem. Então, fazendo isso, você conclui que o enunciado original foi provado. Um exemplo bem pequeno. Sabemos um fato sobre a Terra. Sabemos que o oceano cobre mais que a metade da superfície da Terra. Vamos assumir isso como um fato. Esse é o fato em comum que nós temos. E vou provar a proposição que existem dois pontos antipodais na superfície da Terra que são cobertos pela água. Antipodal significa que cada um está num dos polos que você marcou. Marcou dois polos na superfície da Terra. Tá? Assumindo que a Terra é esférica, claro. Existem dois pontos antipodais na superfície da Terra que são cobertos pela água. Como é que se prova isso usando o método probabilístico? Bom, primeiro, você escolhe um ponto aleatório na superfície da Terra. Marcou lá o ponto? Pensa nele. Depois, você faz dois eventos. O evento A é x é coberto pela água. O evento B é o antipodal de x também é coberto pela água. Você quer provar que dois pontos antipodais existem que são cobertos pela água. Você pegou um ponto aleatório e pegou dois eventos. O evento X é coberto pela água e o evento antipodal de X é coberto pela água. Como a água cobre mais que a metade da superfície da Terra, a probabilidade de A é maior que meio. Que a probabilidade de você pegar um ponto aleatório na Terra e ele está coberto pela água é maior do que meio, porque mais da metade da Terra é coberto pela água. Analogamente para B, você pegar o antipodal do ponto, mais como mais da metade da superfície da Terra está coberta pela água, a probabilidade de ele estar coberto pela água é maior que meio. Então, a probabilidade dos dois estarem cobertos pela água, que é a probabilidade do primeiro estar coberto pela água, mais a do segundo estar coberto pela água, menos a probabilidade de um dos dois estar coberto pela água,
para uma propriedade básica das probabilidades, tem que ser positiva, porque essa soma é maior que meio mais maior que meio, portanto, é maior que 1. E essa probabilidade é menor ou igual a 1, porque toda probabilidade é menor ou igual a 1. Então, eu tenho um número maior que 1 subtraído de 1 menor ou igual a 1, ou seja, dá um número positivo. Então, a probabilidade dos dois estarem cobertos pela água é positiva. Bom, se essa probabilidade é positiva, é porque existe um ponto e um antipodal coberto pela água. Essa é a ideia do método. Eu não provei, nem sequer exibi quem são os pontos, o método, esse enunciado. O que eu fiz foi provar... Opa, perdão. Desculpa, tem uma pergunta aqui, só que você não tem o tema. Já vou lá. Foi provar esse enunciado aqui, que é outro enunciado, que está relacionado com o primeiro, mas não é o mesmo enunciado. Vamos lá, que temos uma pergunta. Não, nada a ver. Método balístico é isso que eu mostrei agora. Para você provar um enunciado dessa forma, você pode provar que a probabilidade desse evento não é zero. Esse é o método probabilístico. O método de prova, tá? De demonstração. Você pode provar vários teoremas em matemática, sim, desde que eles tenham esse formato aqui. É isso que tem no livro do Alon Spencer. Vários exemplos de como usar esse método, vários desdobramentos, teoremas cada vez mais complicados provados usando o método, quando o método se reduz a outra coisa, etc, etc, etc. Um livrão. Tá bom? Respondida a pergunta? Ok. Então, isso é só um exemplo para mostrar a ideia de método de prova. O método de prova é troque o enunciado que você quer provar por outro. E prove o outro. Possivelmente mais simples do que o que você queria provar. Então, o método de prova é uma receita que diz que para provar o enunciado, basta provar um outro enunciado possivelmente mais simples. É claro que voltamos ao problema da intuição, né? Mais simples é algo não muito determinado. Aqui tem uma brincadeirinha do Gilbert, que vai lá pagar um almoço com um sanduíche, parece que ele está segurando. E o cara fala, ficou 1,89. Ele diz, para simplificar o troco, vou te dar 7,14. Aí o cara pega uma calculadora para fazer um monte de conta. Porque para o cara não houve simplificação nenhuma. Né? Ele só complicou. Pode ser que o método probabilístico ou qualquer outro método de prova sofra do mesmo defeito. Quando você troca o enunciado por um que você pensa que é mais simples, na verdade você descobre que aquele enunciado não é tão simples assim. Isso vai acontecer. Se não acontecer, só teria a menor graça provar teoremas. Né? Muito bem. O que a gente vai fazer agora é discutir alguns dos principais métodos de prova. Tá bom? O primeiro método que a gente vai discutir é o método de suposição. É o método, talvez, mais... É o segundo método mais importante. Aqui tem uma piadinha sobre suposições, que vocês podem ler depois, que é bem filosófica, como tudo que envolve Calvin. É bem interessante essa piada. O método de suposição, como o nome está dizendo, só vai poder ser aplicado se a proposição da forma se alfa, ou seja, tem uma suposição aqui, então beta. Tá? Se você quer provar essa proposição, se alfa, então beta, a partir de outras proposições que você já está acordado com o seu adversário, basta você fazer o seguinte, supor que a alfa é verdadeira e aí provar beta. A partir das proposições acordadas e da própria alfa. Olha só, hein? É um método de prova. Ele trocou uma proposição por outra. Você tinha essa proposição e agora você quer provar essa. Você tinha que provar essa proposição a partir dessas outras aqui, e agora você tem que provar essa a partir dessas outras aqui. Observe que uma delas, inclusive, é um pedaço da proposição que você tinha antes, mas não é a proposição que você tinha antes. E o que você quer provar é um pedaço da proposição que você tinha antes, mas também não é a proposição que você tinha antes. Isso tem que estar bem claro para vocês. O método troca uma proposição por outra. E, a gente vai dizer assim, mexeu nas premissas.
Tá? Muito bem. Então, ao invés de fazer isso, voltando àquele esquema lá da estrutura geral das provas, você quer fazer isso. Muito bem. Vamos provar, então, que se n é par, então n ao quadrado é par. Um exemplo bem simples. Então, eu começo escrevendo prova. Eu vou escrever aqui pelo método da suposição, só para vocês terem uma ideia clara do que está sendo feito, mas na prova a gente não escreve essas coisas. Eu vou supor que n é par. Porque se eu quero provar essa proposição, eu agora vou supor essa para provar essa aqui. Então, agora que eu supus que n é par, eu não quero mais saber dessa proposição. Eu só quero saber dessa aqui. Para provar que n ao quadrado é par, eu tenho que mostrar que n ao quadrado é um múltiplo de 2. Mas para fazer isso, eu vou tentar recorrer ao fato que eu supus. Como eu supus que n é par, eu sei que n é igual a 2k, onde k pertence a n. Daí, n ao quadrado é 2k2, que é 2 vezes 2k ao quadrado, onde esse 2k2 aqui também é um número natural. Ora, se 2k2, se n ao quadrado é 2 vezes um número natural, então n ao quadrado é par. Alguém tem alguma dúvida sobre essa demonstração? Eu vou deixar aqui um pouquinho para vocês olharem com calma e me dizer se vocês têm alguma dúvida. Alguma dúvida? Vamos lá. A gente não chama mais de demonstração direta. Já chamou, mas não chama mais. A gente chama de método de suposição. Nada a ver com método de indução. Método de indução não é para provar propriedade da forma se alfa, então beta. Tá? Quando aparece uma proposição da forma se alfa, então beta, você já sabe que não é para aplicar o método de indução. É o método de suposição. Muito bem. O método é bem arraigado à forma do enunciado. Vejam bem o que eu tinha falado antes. O método probabilístico, que a gente não vai estudar, nem detalhar mais, se aplica a enunciados dessa forma aqui. Se não for dessa forma, não tem método probabilístico que aplique. E o método de suposição se aplica a enunciados dessa forma aqui. Se não for dessa forma, não tem método de suposição que se aplique. Tá? Muito bem. Como esse enunciado é da forma se, então, eu posso tentar aplicar o método de suposição, e foi o que eu fiz aqui, passo a passo. É claro que eu peguei um exemplo onde, basicamente, todo mundo vai concordar que um número ser par significa isso aqui. Todo mundo estudou um pouquinho de matemática, concorda com essa passagem, que é a passagem crucial, e todo mundo estudou matemática, concorda com essas contas aqui, que são as contas cruciais, e concorda com essa afirmação, que é a afirmação crucial. Portanto, na minha opinião, essa prova aí está mais do que tranquila para vocês entenderem e é uma prova que todos vocês possivelmente vão aceitar. Tá? Vamos provar agora que se n é ímpar, então n ao quadrado é ímpar. A prova é inteiramente análoga. Vou fazer pelo método de suposição, porque o enunciado é se n é ímpar, então n ao quadrado é ímpar. Então, eu vou supor que n é ímpar e vou provar que n ao quadrado é ímpar. Então, suponho que n é ímpar. E aí eu tenho que provar que n ao quadrado é ímpar. Para provar que n ao quadrado é ímpar, eu tenho que provar que n ao quadrado é um múltiplo de 2 mais 1. Para isso, eu vou tentar usar o fato que n é ímpar, porque eu já concordei que n é ímpar. Então, eu tenho que n é 2k mais 1. E aí eu tenho que n ao quadrado me dá essa conteira aqui, que todo mundo possivelmente sabe fazer. E fica na forma 2 vezes esse número mais 1, onde esse número é um número natural. Ora, se n ao quadrado é 2 vezes um número natural mais 1, ele é ímpar. Então, as provas são inteiramente análogas, só que uma usa esse fato aqui e a outra usa essa conta. Enquanto a primeira usava esse fato aqui e essa conta aqui. Tá bom? Esse é o método de suposição. Ele só se aplica a proposições dessa forma. E ele aumenta o número de premissas, que eu coloquei mais uma premissa, e ele simplifica a conclusão, porque eu troquei essa conclusão complicada por essa conclusão mais simples.
Na verdade, eu peguei essa conclusão que eu deveria ter provado e rebentei em dois pedaços. Um pedaço eu coloquei como premissa para me ajudar, e outro pedaço é mais simples, eu coloquei como conclusão para facilitar. Sacaram a ideia do método? O método aumenta a premissa e simplifica a conclusão. Perfeito. É um mundo perfeito. É um verdadeiro método de prova. Ele troca a proposição por uma mais simples, aumentando as coisas que você concorda com o oponente. O que você quer mais da vida? Nada. Vou falar sobre isso agora mesmo. Não, agora não, daqui a pouco. Tá, Paulo Ricardo? Como identificar quais são as proposições que os dois jogadores estão de acordo? Ah, bem-vindo ao mundo real. Como é que você faz para ficar milionário? Como é que você faz para não ser atropelado até o dia final? Como é que você faz para ganhar na loteria? Essa é a pergunta. Se a gente soubesse essa resposta, a gente estaria numa vantagem muito grande para apresentar as provas e convencer todo mundo daquilo que a gente sabe, né? Mas esse que é o problema. O espírito de porco do outro lado pode duvidar de você e você não sabe nem por quê. E aí você precisa descobrir para consertar a sua prova. Por isso que provar é difícil, porque tem adversário do outro lado. Se fosse para você mesmo, não faria nem sentido você fazer provas. Tá bom, Thales? Muito bem, Paulo. Daqui a pouco eu respondo essa pergunta que eu vou falar sobre como escrever as provas um pouquinho. Aqui eu deixei uma série de exercícios para vocês, quando pegarem os slides, trabalharem um pouco. Quem tiver dúvidas, é só me mandar alguma pergunta que eu respondo depois, durante o período. Próximo método, e o último que a gente vai ver hoje, é o método de contraposição. Tá? A gente vai ver esse método porque ele é muito parecido com o outro método, mas um pouquinho diferente, então a gente vai acrescentar informação mudando só uma parte. O método de contraposição. Primeira coisa legal dele é para mesmo tipo de proposição. Se alfa, então beta. Então agora eu tenho dois métodos para esse tipo de proposição. E novamente ele simplifica o problema. Ele diz que se você quer provar uma proposição nesse formato, a partir desses enunciados, você supõe que a negação de beta é verdadeira. E você prova que a negação de alfa é verdadeira. Tá? Olha só, o método de suposição era supor alfa para provar beta. O método de contraposição é supor não beta para provar não alfa. Tá bom? Ou seja, o método de contraposição é o método de suposição aplicada a esse enunciado aqui, que é chamada a contrapositiva desse enunciado. Tá bom? Então, na verdade, é o mesmo método aplicado a outro enunciado, se você quiser ver assim. Ou então, é uma sofisticação do método anterior. Vamos provar que se n ao quadrado é ímpar, então n é ímpar, usando o método de contraposição. Bom, segundo o método de contraposição, para provar essa proposição, basta considerar o enunciado se n não é ímpar, então n ao quadrado não é ímpar. Eu tenho que provar que se não n é ímpar, então não n ao quadrado é ímpar, que é isso aqui. Se n não é ímpar, então n ao quadrado não é ímpar. Agora, a esse enunciado, eu aplico o método de suposição. Então, eu vou supor isso aqui para provar isso aqui. Mas esse enunciado é matematicamente equivalente a esse enunciado. Se n é par, então n ao quadrado é par. Olha lá. Se n é par, então n ao quadrado é par. É uma equivalência matemática, porque em matemática, não ser ímpar é ser par. Certo? Então, na verdade, a gente já provou esse enunciado. Provou ele antes, usando o método de suposição. Esse é o tipo de prova que a gente chama prova por referência ao passado. Você já fez o teorema, para que fazer de novo?
Então, eu não vou provar nada. Vou simplesmente dizer, olha só, esse teorema é equivalente a eu provar esse outro, que eu já sei provar. Mas a equivalência usou o método de contraposição. Então, beleza, estou livre de provar esse enunciado. Eu gostei dessa tira aí, onde essa noção de provar algo no passado, no futuro, é colocada em jogo, né? Depois vocês deem uma olhada com calma nela. Achei bem legal. Vamos provar agora que se A é irracional, então raiz de A é irracional. Segundo método de contraposição. Bom, segundo método de contraposição, eu vou ter que supor que isso não acontece, que isso é falso, e provar que isso aqui é falso. Então, eu vou provar que se A é racional, então A é racional. Desculpa, se raiz de A é racional, então A é racional. A não é irracional, significa que ele é racional. E A não é irracional, significa que ele é racional. Então, eu tenho que provar isso aqui. Para isso, eu vou aplicar o método de suposição. Então, vamos lá. Vejam bem, quero provar esse enunciado pelo método de contraposição, que é a mesma coisa que provar esse enunciado pelo método de suposição. Então, eu quero provar isso. Então, primeiro passo, vou supor a negação disso. Ora, se raiz de A é racional, então raiz de A é uma fração. Ora, se raiz de A é uma fração, então A é uma fração também com esse formato aqui. Onde esses números são naturais e como esse não é zero, o de baixo também não é zero. O denominador também não é zero. Então, o que eu provei? Que se eu suponho que a raiz de A é racional, eu tenho que A pode ser colocado nesse formato. Ou seja, A é racional. Acabou a prova. Vejo que nessa prova eu usei a contraposição, porque o enunciado é esse aqui. Olha a sutileza da coisa. Se o enunciado fosse esse aqui, bastava eu aplicar um método de suposição nele. Mas como o enunciado é esse aqui, eu não estou mais aplicando o método de suposição nessa prova, porque eu supus a negação disso para chegar na negação disso. Então, eu fiz uma contraposição. Está claro? Qualquer enunciado matemático pode ser aprovado por qualquer método? Não. Os métodos, eles não são abrangentes. No seguinte sentido, eles servem para aquele tipo de enunciado. Se o enunciado não puder ser colocado naquele tipo, você não pode aplicar aquele método. Por exemplo, o método da suposição não vai poder ser usado para provar que existe x pertencente a u tal que fi de x. Não dá para usar ali. Porque ali não é um sintão. A gente chama de implicação. Ali não é um sintão. Cada método é para um tipo de enunciado. Você tem que dominar o máximo de métodos possível. E aí você vai conseguir provar mais coisas. Muito bem. Para usar esse método, o método de contraposição, é preciso saber negar enunciados. Tanto do ponto de vista da lógica, que é um pouco mais sofisticado, quanto da matemática, que geralmente é mais fácil, porque você já está no meio de um monte de enunciado matemático, você domina aquele conteúdo, você consegue negar razoavelmente bem. Mas quando se trata de depender da estrutura lógica do enunciado fazer a negação, as pessoas têm um pouco de dificuldade, o que exigiria um curso de lógica para treinar as pessoas nisso. Tá? Muito bem. Outro exemplo. Se x mais y é igual a 10, então x diferente de 3 e y diferente de 8. Vamos provar esse enunciado por contraposição. Então eu vou supor que x igual a 3 e y igual a 8. Daí x mais y é 11. Claramente, logo, não é 10. Claramente. Então, eu supus para chegar na negação desse aqui. Está aí a prova. Agora, a minha pergunta é, qual é o erro nesta prova? Essa prova tem um erro. Vejam bem, o enunciado é verdadeiro. Mas a prova tem um erro.
Não sendo verdadeiro, não. Esquece o que eu disse. A prova tem um erro. O erro é de prova, não é de enunciado. Estou querendo dizer. Alguma sugestão? Em Z11, x mais y igual a zero. Não, mas essa prova aqui não é sobre Z11. Né? Está implícito que é sobre números naturais. E quem disse que o 10 não é zero? Sei lá. Mas tem uma resposta ali mais acima, você viu, da Gabriela. Ah, teria que trocar o E pelo O. Sim, né? A negação disso não é isso. Essa é a resposta. A pessoa que faz essa prova não sabe negar. A negação aqui seria O. E aí a prova não funcionaria dessa forma. A prova nem funcionaria, mas não funcionaria dessa forma. Tá? O único objetivo dessa prova é mostrar para vocês que, para você poder aplicar o método de contraposição, você tem que saber negar. Nem importa se essa prova está em Z11 ou não está em Z11. O Felipe, para falar a verdade. Felipe, não. Caio, para falar a verdade. Nem importa isso. O que importa é que, mesmo que ela estivesse no lugar certo, a negação disso não é isso. E ela está errada, completamente. Esse é um aspecto importante da prova que chateia as pessoas. Se a prova tem um erro, ela está completamente errada. Não existe prova meio certa. O meio certo na prova é condescendência do professor. Provas ou estão certas e, portanto, provam, ou estão erradas e, portanto, não provam. Tá? Essa gradação de erros não faz parte dessa discussão da prova como a gente está tratando aqui, que é da prova correta. Se não está correto, não é prova. Muito bem. Obrigado pelos comentários. Então, o método de contraposição só se aplica a proposições desse formato aí, também. Assim como o método da suposição. Porém, ele agrega conhecimento prévio também e simplifica um pouco a proposição também. Como aqui envolveu negação, a simplificação não é tão óbvia assim. Pode ser que essa negação, na verdade, seja difícil de você conseguir provar. E aí o método pode complicar um pouco as coisas. Talvez. Talvez não. Esse é o lance do método. Você tenta usar. Se ele funciona, beleza. Se ele não funciona, você tenta outro. Por isso que você precisa ter muitos métodos, inclusive para enunciados do mesmo tipo, para você poder tentar variar a aplicação dos métodos. Para finalizar a aula de hoje, eu vou fazer alguns comentários sobre a redação das provas. Antes de falar sobre isso, só um adendo. É claro que essa exposição oral aqui, com os exemplos passando nos slides, não vai levar ninguém a ser um mestre no uso dos métodos de prova. Para isso, vocês precisam realmente pegar o material, estudar, fazer as contas e ver o que está acontecendo, ter dificuldades, procurar tirar dúvidas e tentar passar adiante. É assim que se aprende matemática em qualquer nível, sobre qualquer assunto. Então, o que eu estou fazendo aqui é dando um panorama geral da coisa, com exemplos bem simples, para vocês se habituarem com as ideias iniciais. Vocês vão ter muita oportunidade de treinar tudo isso nos cursos. Os professores dos cursos geralmente não apresentam as coisas através dos métodos, eles simplesmente apresentam como provar. Mas se você já tiver algum domínio dos métodos, você vai conseguir ver o que eles estão fazendo de uma maneira um pouco mais clara. Tá? Isso não é demérito de ninguém, é porque em matemática há um consenso de que você aprende a provar vendo a pessoa provando. Isso daí é o geral no mundo. São poucos os lugares onde existem cursos e textos específicos para você aprender métodos de prova, muito poucos. Porque as pessoas, em geral, acham que isso não adianta. O que adianta mesmo é você pegar a mão na massa e fazer as contas. E de você ver alguém fazendo as contas. Tá aí, copiando do quadro e refazendo, etc, etc. Eles estão certos. Mas eu também acho que um pouco de direcionamento pode ajudar. E é isso que a gente está fazendo aqui nesse minicurso. Tá? Muito bem. Sobre a redação das provas. Lembre-se. Boa educação, sempre que começar a prova, escrever prova ou demonstração. Boa educação, sempre que for aplicar o método de suposição, escrever suponhamos que, ou suponhamos que isso acontece, suponhamos que isso é verdadeiro. Sempre que iniciamos uma prova pelo método de suposição, escrevemos por contraposição. Algumas pessoas escrevem pela contrapositiva. É muito natural as pessoas escreverem isso, porque a contrapositiva. Opa, errei de novo.
A contrapositiva geralmente se destaca. Você deixa claro para o leitor que você não é doido e está supondo a negação de beta à toa. Você está supondo a negação de beta como objetivo, chegar em não alfa. Então, muitas pessoas costumam escrever essa frase no início da prova, dizendo que a prova vai ser por contrapositiva. Isso guia a pessoa que duvida do que está sendo feito. E ela não começa logo a peitar a sua demonstração de cara. Peraí, você está negando o que você quer provar? Para com isso, está errado. Não, não é isso. Eu estou negando porque eu vou usar o método da contraposição para tentar chegar na negação do antecedente. Então, é boa educação escrever isso para deixar logo claro que você está fazendo uma coisa reversa, vamos dizer assim. Bom, o raciocínio sempre procura estar escrito passo a passo e ser logicamente encadeado, para que a pessoa que vai ler a prova consiga ler a prova com calma e tranquilidade e certeza. É muito importante que você tente escrever as provas o mais detalhadamente possível para que as pessoas entendam o que você está escrevendo. Porque você escreve prova para a humanidade, não para você mesmo. Então, qualquer pessoa, teoricamente, poderia pegar aquela prova e dar uma lida nela e entender, porque você fez tudo detalhadamente. É assim que você pensa quando escreve a prova. Tá? É claro que o nível de detalhes a que você chega depende do público que você almeja. Se faz uma prova para um aluno de primeiro período, ela vai no nível de detalhes. Se faz para um aluno de oitavo período, ela vai num outro nível de detalhes. Se faz para um aluno de mestrado, ela vai num nível de detalhes. Se faz para um aluno de doutorado, ela vai num outro nível de detalhes. O nível de detalhes da prova depende do público, porque as provas sempre são escritas para um público. As provas são escritas para outras pessoas, não para você. Por isso, eu acho que mais de 1.000 vezes até vocês acreditarem em mim. Sempre procuramos acrescentar uma quantidade de detalhes suficiente para o entendimento das pessoas que vão ler a prova, foi mais ou menos o que eu já falei, e sempre terminamos a prova marcando o fim, o quadradinho branco, quadradinho preto, ou o QED, que significa quod erat demonstrando, que significa o que queríamos demonstrar em latim. Esse QED era o que era usado antigamente pelos matemáticos para terminar as provas. Depois, um matemático húngaro, que viveu nos Estados Unidos boa parte da vida dele, chamado Paul Helmholtz, que alguns aí vão ouvir falar, certamente sobre ele, inventou essa ideia de colocar o quadradinho no final da prova. É que, em livros de matemática de verdade, as provas são, entre aspas, as provas são tão complicadas que você, às vezes, não sabe onde elas acabam. Você começa a ler, o autor muda de assunto e você ainda acha que ainda está na prova, que você não entendeu quase nada do que estava acontecendo ali. Então, Helmholtz inventou essa ideia de colocar, tirar o QED, porque era muito chato de escrever, e colocar um quadradinho no final da prova, marcando onde a prova acaba. E aí, quando você pega o texto, você vê lá escrito prova, opa, aqui é o começo. Vai 10 páginas depois e vê o quadradinho, opa, aqui é o fim. Agora eu vou passar a minha vida tentando entender essas 10 páginas. Tá? Helmholtz diz, de brincadeira, claro, que a maior contribuição que ele deu para a matemática foi inventar esse quadradinho. Há muitas outras contribuições que ele deu para a matemática. Então, por hoje, é só isso que eu tenho para apresentar a vocês. Espero que vocês tenham dúvidas para a gente poder tirar algumas dúvidas agora. Oi, Petrúcio, antes de eu te agradecer, eu acho que tem duas perguntinhas ali, Tá se você bom. quer comentar. Isso, CQD, acabei de falar dele, né? Podemos usar também. E a Kelly pergunta outra coisa ali. Em todas as respostas é possível fazer essas observações. Não entendi, Kelly, sua pergunta. Você pode repetir? Pode abrir o Por microfone, Kelly, se quiser. nada, Daniela. Espero que você esteja aí amanhã, hein? Então, olha só, como o pessoal já está agradecendo, né? Eu Ah, gostaria. Daniela, boa pergunta. Desculpa, desculpa, Andréia. Pode falar, pode falar. Contrapositiva e demonstração para absurdo. Não são a mesma coisa. Amanhã eu vou explicar o que é redução absurda e vou explicar a diferença. Mas Oi, eu queria saber onde vai ser disponibilizado esse slide. ele vai ficar no canal do IME, depois a gente vai avisar para todo mundo onde vai ficar, tá? Os slides, mas os slides vão junto com o vídeo, tá? A gente vai deixar o vídeo inteiro no canal do IME, tá bom? Ah, sim, aí depois vocês vão nos mostrar onde vai ficar nesse canal do IN. Sim. A gente vai dar um endereço para vocês irem lá, tá bom? Ah, sim, perfeito. Muito obrigado. Mais alguma pergunta? Tem sim. Gabriele, boa pergunta. Se suponhamos que o começo da prova é a mesma coisa que seja, não. Eu vou explicar a diferença amanhã também.
É claro, para quem sabe escrever prova, se você escreve seja no lugar de suponhamos, ou escreve suponhamos no lugar de seja, que aquela pessoa do outro lado não sabe fazer a prova. E aí o espírito de porco que é em mim já nasce. Sai. Não aceita aquela prova de jeito nenhum, porque está na cara que você não sabe o que está fazendo. Se você trocou uma palavra pela outra, você não sabe o que está fazendo. Mesmo que depois você tenha feito alguma coisa razoável, vou dizer que eu sou um espírito de porco, tá? E amanhã eu vou explicar isso direitinho. Paula, Obrigado, Ian. O horário de amanhã é de 6 às 8, né? Amanhã é de 6 às 8, é isso aí. É, tem Tá? certificado, Malu? Tem sim. Bom, o link já foi enviado para vocês, Paula. Já foi enviado, tá? Mas a gente pode enviar de novo, é só pedir lá pelo e-mail, tá? Não, é outro link, tá, Kelly? É outro link, tá? Não, o Johnny enviou para todo mundo o link. Mas me passa um e-mail, deixa eu escrever meu e-mail aqui. Deixa eu escrever, ó. Dá licença, boa tarde. Boa tarde. É, eu não, eu recebi pelo grupo, eu não recebi por outro meio, então por isso que eu não sabia, eu só fiquei sabendo agora, na hora que eu vi lá no grupo. Me pede aqui que eu dou para vocês o link, tá? Vou colocar o meu e-mail aqui no chat? Eu coloquei meu e-mail, olha aí, ó, Ah, Andréia, então tá. tá? Me pede Tá, que eu eu passo te para você, peço. tá Tá bom? ótimo. Obrigada. O ideal agora é que vocês peguem esse material, assistam de novo possivelmente esse vídeo e trabalhem um pouco aqueles exemplos para ter ideia de como é que a coisa está acontecendo. Quando vocês forem para as disciplinas, vocês vão estar com a cabeça já um pouco mais direcionada para o que o professor está fazendo. Esse seria o objetivo desse minicurso. Gente, deixa eu dar só mais uns informes aqui. Olha só, me passa um e-mail que eu vou disponibilizar mais inscrições, tá? Vamos agora, então, agradecer muitíssimo a Eu que palestra agradeço, claro. do professor Petrucci. Tem mais amanhã. Quem puder, bate uma palminha aí, agradece ao professor, que a palestra foi ótima. E eu acho que essa palestra, Petrucci, sinceramente, tinha que ser obrigatória no primeiro período, porque Eu assim. também acho. Eu na minha época eu fiz 4 cursos de lógica na UF, né? E eu acho que isso tinha que ser obrigatório, que ela faz toda a diferença. Os exemplos foram maravilhosos. Isso aí, todo mundo agradecendo ao professor, e tem mais amanhã, tá bom? Espero vocês amanhã. Amanhã Qualquer coisa. estamos aí novamente, beleza? Obrigado, obrigado a todos. Muito obrigada. Eu vou desgravar aqui, tá bom, Petrúcio? Então, até amanhã, pessoal. Muito obrigada.